tem esse termo que é a música instrumental brasileira, e para nós ele faz muito sentido automático. Então ele já vem carregado de uma história, ele já vem carregado da nossa linguagem da música instrumental brasileira, e é difícil de explicar isso fora do Brasil. Às vezes a gente define como música instrumental brasileira mesmo quando tem uma canção ali. Só que para a gente é claro o que é a música instrumental brasileira, o que é a canção. Talvez a música instrumental brasileira seja o nosso jeito de se apropriar de uma linguagem que veio do jazz, mas a gente dizer não é jazz, isso é nosso, isso é brasileiro, isso é diferente. A gente pode ter bebido no jazz, mas a gente também bebeu no choro, a gente também bebeu em vários outros lugares. A gente bebeu na música africana, a gente bebeu na música afro-brasileira, que misturou tudo, que a gente chama de música instrumental brasileira, para se afirmar, para dizer, não, Total. isso aqui é brasileiro antes de ser jazz. Vocês concordam comigo? Eu acho que realmente é Claro. muito importante a gente dizer que isso é música brasileira, porque para eles tudo é jazz, né? E na verdade não. Que eu acho que o jazz, assim como a música de concerto, ela sofreu um processo de sistematização, assim. Eu também coloco o jazz numa redoma de vidro e, na minha opinião, ele às vezes acaba sendo o oposto do que ele era no começo, sabe? Ele acaba sendo um sistema. Eu acho que tudo que o jazz menos é um sistema. Bem, a gente fez duas viagens internacionais, a gente fez duas vezes para a Europa. E acho que a gente chegou lá sempre como um grupo de jazz mesmo, assim, né? Em festivais de jazz. Mas lá as pessoas são realmente bem abertas. E a gente já chega nessa formação, que são dois clarones, pia, teclado e bateria, né? Então, tipo, só pela formação a pessoa já não espera um jazz tradicional, né? Então, a gente acaba que a música instrumental brasileira acaba sendo, é jazz também, né? Então, eles compram como jazz e apreciam como jazz, né? Então, Essa moldura do jazz, ela serve pra gente, mais para gente do que a moldura da música brasileira lá fora. Música mais abrangente, de música mais experimental, de cruzamentos, de influências, do inusitado, assim. Então, todos os festivais que a gente foi, a gente via que as pessoas elas estavam já preparadas para o inusitado, assim. É sempre uma coisa assim, ah, que legal, tem um grupo diferente do Brasil, eles misturam várias coisas diferentes, vamos lá ver como é, sabe?
Thank you.